Senhoras e senhores, vejam se não estamos de volta com mais uma rodada dos Jogos da Galera, aquela série na qual a gente joga jogos sugeridos por vocês. Vambora! Você não deixou cantar. Tem introdução. Esse daqui, Nilce, é Calculator the Game. O jogo é uma calculadora. Uma calculadora, ao contrário. Ele vai te dar um número que você tem que conseguir e a quantidade de teclas que você pode clicar. E você tem que chegar naquele número. Tipo, aqui a gente começa com o número 4, tem que chegar no número 5, só pode clicar em 3 teclas. E as teclas que a gente tem são dividido por 3, mais 3 e vezes 3. Mentira! Você tem que dar um resultado 5 usando essas 3 teclas? Sim, senhora. Então você vai clicar vezes 3, mais 3, dividido por 3. Mais 3 dividido por 3. Exatamente, Nis. Caramba, que moça inteligente. 4 vezes 3, 12, mais 3, 15, dividido por 3. 5. A partir desse momento, tem um botão novo, que é o botão apagar o último número. Ele simplesmente apaga o último. Vamos pra onde eu parei. Level 11. A gente tem que, em 3 jogadas, sair de 99 e chegar no 100 só usando o menos 8 e o vezes 11. Mas lembra que a gente tem um botão que apaga o último número. Vamos lá. Vou chutar. Vezes 11, menos 8, vezes 11. Não. Não. Vamos pensar, então. Não dá pra chutar. Vezes 11. Vezes 11. Menos 8. Menos 8. E apaga a última tecla. Vai ficar 108. Não dá também. Não, Nisa, a gente tem que saber, não fica chutando. Menos 8. Menos 8 dá 21. E depois. Vezes 11. 1001. Apaga a última apaga tecla. A última tecla. Tudo bem. Exatamente. Que era a última opção que nos restava, mas a gente soube, Leo. Não menospreze nossa vitória. É muito bom isso aqui, cara. Ok, temos 0. Tem que chegar em 404 em 5 jogadas e a gente tem mais 8 vezes 10 e dividido por 2. E não tem a tecla pra pagar a última. Bom, tem que começar com 8, porque qualquer coisa multiplicada por 0 ou dividido por 0 dá 0. Vamos lá, mais 8, beleza. Mais 8. Chegamos no mais 8. Não, já sei. Mais 8 dividido por 2. Dividido por 2, 4. Vezes 10. Vezes 10, 40. Vezes 10 de novo. 400. Só tem mais uma jogada, Deus, perdeu. Que ódio. Calma, calma, calma. Tem que pensar. Eu já sei. Como a gente tem um dividido por 2, provavelmente a gente tem que chegar no 808 e dividir por 2. Sim. Como a gente chega em 808? 8 vezes 10. 8 vezes 10. Vezes 10. Vezes 10, 800. Mais 8. Mais 8. Dividido por 2. Mas muito obrigado, aí, gênios, véi. Ainda bem que eu casei com você, Leão, porque senão eu teria já ido à falência, porque eu não sei, aparentemente, fazer contas de somar e multiplicar e essas coisas difíceis da matemática. Viu? Ela casou comigo porque ela não quer ir à falência. Esse é o motivo, tá bom? Tem que ter um, né? Alguém tem que saber calcular. Seu maior desafio, Nil, se o botão de apagar a última tá de volta, tem que chegar em 23 saindo de 171 com 4 jogadas, tem vezes 2 e menos 9. O problema é se a gente tiver que usar esse botão de apagar o último número no meio da conta. Aí embola tudo. Se vier no final, tá de boa. Se não, não. Primeiro. 171 menos 9. Quanto dá? Menos 9. 162. Vezes 2. 324. A gente quer chegar no 23, tem mais 2 jogadas. Já sei. Apagar o último número. Diminuir 9. Muito obrigado. Muito... Não. Você sabia que isso ia acontecer? Você tinha calculado na sua mente, claro, ou você chutou? Intuitivo. Eu nem consigo falar muito concluído porque eu não tinha muita certeza. E se eu tirar o 9? Oh, Deus! Mas agora, sai do zero, tem que chegar no 21, 5 jogadas, tem mais 5 vezes 3 vezes 5 e o botão de eliminar o último número. Começa com 5. Como assim? Você tem que ter um 5, porque... É claro, não pode ser do zero. 5 vezes 5... Dá 25. Já sei. Matei. Matei. Não. Aí você apaga o último número, soma 5, multiplica por 3, Brasil! Dá uma sensação de vitória. Você sai desse jogo achando que você é o master da matemática. O gênio. É um gênio. E esse daqui, Nilce, é Face Dance. Um jogo tipo Dance Dance Revolution, só que você joga com a sua cara em vez de jogar com os seus pés. Lá vem. Já viu aquele pessoal jogando assim, o Dance Dance, mexendo? Imagine com o seu rosto, tá? Não no chão, por favor. Vamos lá, Nilce. A gente tem que colocar a nossa cara no jogo. Minha cara tá no jogo. A gente começa a jogar, tá? Vamos lá, Leon. Não, prepare-se. Ó. Vai, manda ver. Primeira cara. Cadê? Não pegou. Pegou. Mas que hora que você... Que hora? Que hora que vale? É hora que eu acerto a cara, meu. Ih, você tá perdendo, hein? Não. Você é muito expressivo. Crazy time. Aí eu vou fazer um monte de careta e tentar marcar ponto.
É pra isso que isso serve, não ria. Pronto, eu não marquei por nenhum. Peraí. Que é isso? Eu não acredito, meu Deus! Nilce! Não! Se eu rir desse jogo! Ô, Nilce, aí, Deus! Se eu rir desse jogo, Leon, não precisa falar nada! Que é isso? Tá doendo? Tá dando câimbra? Tá! Tá mudando a internet brasileira depois desse vídeo. Tô, não tô? Tá. Tudo assim, Deus. Cara, eu não seria capaz de fazer um negócio desse. De jeito nenhum. Só tem um jeito de saber, não, Deus. Não, vamos testar isso. Só tem... Deus, por favor. Não, não dou conta. Eu quero ver a sua expressividade, Deus. Vai. Eu quero ver isso daqui, tá? Ah, não. Você consegue. Tô esperando, não tá vindo nada. Ó. Vai pro outro lado, isso. Excelente, vai. Caralho. Sorria! Cara triste! Agora olha pro lado, fecha o olho, tem que fechar o olho. Se eu fecho o olho. Eu não sei que cara também! Não, vai! Olha pro lado, olha pro outro, olha pra cima, olha pra baixo, triste, vai! Sorri! Triste agora! Cara reta, fecha o outro olho! Eu não consigo! Olha pro lado, com a boca fechada! Pronto, vai, olha pra todos os lados, Nilce! Olha pra todos! O que que tá acontecendo aqui? Eu não sei! Caramba! Foi bem? Quase a mesma quantidade de ponto que eu. Deixa eu ver se foi o melhor até agora. Eu não sei. Vou voltar aqui na gravação. Essa foi minha pontuação, essa foi a da Nilce. Isso é uma excelente ginástica facial. Quanta bobagem! Esse daqui, Nilce, é Pigeon Wings. É um jogo muito bom. O cara que fez isso daqui tá de parabéns, tá? A gente vai passar raiva? Não, a gente tem jogo de raiva, tem jogo engraçadinho. Esse jogo é bom. O cara mandou bem. Funciona assim, é uma corrida de pombos com um aviãozinho. Ah. Você tem que arrumar um jeito de chegar na frente e não bater em nada, tá? E aqui eu venho... Que psicodélico! É mais ou menos isso, tá? Vambora, não. Agora vai. Você tem que mexer pra baixo e pra cima pra conseguir desviar das coisas. Eu tô carregando meu turbo ali, aí... Nossa, mas até no metrô você bate? Ó, vai. Ó. Vai, calma. Tem que aqui... Olha, é muita habilidade que esse treco rápido, demanda, tá? Muito é rápido. Muita habilidade, calma. Calma, eu posso entrar no vácuo dos inimigos, eu ando mais rápido, cheguei segundo, cretino. Mas é o seguinte, Nilce, daquela eu tinha passado, dessa aqui eu não passei não. Teu ela farol, é no escuro, cara. Tá? Não, pra quê? Não tá difícil o suficiente, vamos fazer não. No escuro. Nossa, mas no escuro você não acelera desse jeito não, vai. Não, é só socar a cara no chão, exatamente, é isso que eu digo pra todo mundo, Nilce, eu tô em primeiro, eu tô em primeiro, tá, mas em agora primeiro. Não tem mais o traço dos inimigos pra eu ver onde é que eu chego, cheguei primeiro! No escuro, isso é talento, isso é dom, isso é... Não sei o que é. Eu tô imparável, ninguém impagável, te para. Incontível. Você... Que é isso? Acho que você tem que ir duas vezes pra cima e uma vez pra baixo. Caramba! Pra cima, pra baixo. Caramba! Eu vou controlando aqui, ó. Pra cima, pra baixo, turbão, cima. Opa, sensacional. Como que eu não ganhei primeiro ainda? E o melhor, Nilce, é que não é só isso. Tem umas fases com chefão também. Ah, você tá brincando. Não bastasse ter o teto. Não, aqui, ó. Vamos lá. Um chefão é o seguinte. Você clica aqui pra tirar, tá? Mentira, não, que ele aqui, também ó, atira, aqui, gente. Ó, toma, que toma, isso? Cretino. Toma, cretino. Ô, desvia. Vamos lá, calma. Ô, cretino, toma. Desvia. Calma. Rodou. Muito obrigado. Muito bom, Leon. Muito bom mesmo. Tipo, a mecânica desse jogo é muito boa. Ninguém acerta essa coisa de tilt no celular, de ficar balançando. Esse jogo acertou. Dá vontade de você continuar jogando. Parabéns aí pro desenvolvedor, tá? Então é isso pra vocês, galera. Esse foi mais um Jogos da Galera. E chegou aquela hora do joinha. Deixa aí o seu tapa no dedão. Faça isso porque é muito importante. Ajuda a divulgar esse vídeo. Ajuda a divulgar esse canal. Então se você der o seu joinha, a gente agradece demais. Se inscreva no canal se você não tiver inscrito ainda. E deixa aí nos comentários as sugestões de jogos pra gente trazer aqui nos Jogos da Galera.
da galera. Eu acho que eu vejo você na próxima. Tchau!